Dia 18 de março é dia de São Cirilo de Jerusalém. Na Igreja de Cristo, há espaços para a diversidade de ministérios. Algumas pessoas, como São Cirilo, dedicaram-se ao estudo e pregação dos mistérios de Cristo e da Igreja. Suas reflexões teológicas sobreviveram ao tempo e permaneceram como herança de um cristianismo original e atuante. Queremos hoje pedir que Deus continue suscitando homens e mulheres para o serviço de reflexão e estudo da fé católica. Tão importante como viver uma vida de fé é conhecer a fé que nos alimenta. E antes que possamos contar melhor a história de São Cirilo de Jerusalém, caso você ainda não seja inscrito ou inscrita no nosso canal, esse é o momento ideal para você se inscrever e ativar também o sininho de notificações. Ativando o sininho, você sempre ficará por dentro de nossas histórias, reflexões e orações. São Cirilo de Jerusalém nasceu por volta do ano 315 em Jerusalém ou em seus arredores. Pouco se sabe sobre sua infância e juventude, além de que ele cresceu num lar cristão, com uma vida financeira confortável e que recebeu uma sólida formação nas Sagradas Escrituras e em matérias humanísticas. Ordenado sacerdote em 345, aos 30 anos, ele foi sagrado bispo de Jerusalém apenas 3 anos mais tarde, em 348. São Cirilo de Jerusalém viveu numa época em que a Igreja do Oriente estava envolvida em muitas controvérsias, especialmente por conta da heresia do arianismo, que basicamente negava a consubstancialidade entre Jesus e Deus Pai. Ou seja, segundo os arianos, Jesus seria o Filho de Deus, mas não o próprio Deus. São Cirilo deixou para a tradição da Igreja diversos escritos, mas os mais famosos deles são as suas 24 catequeses, que estão entre os mais preciosos tesouros da Antiguidade Cristã. Suas catequeses foram escritas como parte da preparação dos catumenos para o batismo e incluem uma introdução, 18 catequeses aplicadas durante a quaresma e 5 catequeses mistagógicas que foram ministradas durante a semana de Páscoa para aqueles mesmos que receberam o batismo. As catequeses são marcadas pelo rigor em relação à doutrina e pela grande habilidade de São Cirilo em explicar conceitos complexos de forma simples e direta. A título exemplificativo, vejamos como ele explica o significado da proclamação Coração ao Alto, na 5ª Catequese Mistagógica. Verdadeiramente, nesta hora, muito tremenda, é preciso ter o coração no alto, junto de Deus, e não embaixo, na terra, nas coisas terrenas. Com autoridade, pois o sacerdote ordena que nesta hora se abandonem todas as preocupações da vida e os cuidados domésticos e que se tenha o cuidado no céu, junto ao Deus benevolente. A vida de São Cirilo não se resumiu às suas brilhantes catequeses. Foi também marcada por polêmicas e perseguições justamente por causa do arianismo. Acácio, um bispo muito influente na época, simpatizante do arianismo, teria nomeado São Cirilo bispo de Jerusalém, imaginando que fosse tê-lo como aliado na defesa da heresia. Mantendo-se fiel à sã doutrina, São Cirilo foi perseguido e acabou enfrentando por 3 vezes o exílio. Em 357, conforme disposto por um sínodo em Jerusalém, em 360, por obra direta de Acácio, e em 367, o mais longo exílio, que durou 11 anos, por obra direta do imperador Valente, que também era ariano.
Com a morte do imperador em 378, São Cirilo pôde finalmente voltar para sua sede episcopal em ânimo definitivo, tendo participado, em 381, do Concílio Ecumênico de Constantinopla, onde foi firmado o símbolo niceno-constantinopolitano. Em 386, provavelmente no dia 18 de março, São Cirilo morreu, aos 71 anos de idade. Em meio a muitas acusações de heresia, São Cirilo permaneceu fiel à Igreja de Cristo. Foi paciente nas perseguições e sua ortodoxia foi reconhecida a tal ponto que em 1882, o Papa Leão XIII o proclamou doutor da Igreja. Além disso, duas importantes constituições dogmáticas do Concílio Vaticano II, a Lumen Gentium e a Dei Verbum, foram inspiradas em seus escritos. São Cirilo de Jerusalém ajuda, até hoje, cristãos de todo o mundo a mergulhar no mistério da fé, como tão bem expressou o Papa Bento XVI. O mistério que se deve desvendar é o desígnio de Deus, que se realiza através das ações salvíficas de Cristo na Igreja. Por sua vez, a dimensão mistagógica está acompanhada pela dos símbolos, que expressam a vivência espiritual que eles fazem explodir. Assim, a catequese de Cirilo, com base nas três componentes descritas, doutrinal, moral e, por fim, mistagógica, resulta numa catequese global no espírito. A dimensão mistagógica atua como síntese das duas primeiras, orientando-as para a celebração sacramental, na qual se realiza a salvação do homem todo. Trata-se, em definitivo, de uma catequese integral, que envolve corpo, alma e espírito, permanece emblemática também para a formação catequética dos cristãos de hoje. Olhando para a vida de São Cirilo, encanta-nos o que o Espírito Santo pôde realizar na vida de quem se abre à graça de Deus. De um lado, um dom impressionante para transmitir a fé e a sã doutrina, por meio de catequeses que continuam atualíssimas até hoje. Do outro lado, a paciência e a fortaleza para viver perseguindo e não se render, não ceder ao desânimo nem ao cansaço, mesmo que imitando a Cristo, por tanto tempo não tenha tido um lugar onde reclinar a cabeça. Oração de São Cirilo de Jerusalém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, que marcastes pela vossa doutrina a vida de São Cirilo de Jerusalém, concedei-nos, por sua intercessão, que sejamos fiéis à mesma doutrina e a proclamemos em nossas ações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Cirilo de Jerusalém, rogai por nós. E antes que possamos finalizar o vídeo de hoje, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo e compartilhar esse vídeo com as suas pessoas mais queridas. E caso não seja inscrito no nosso canal, inscreva-se já e ative também o sininho de notificações. Por hoje é só então, irmãos e irmãs. Até a próxima e fiquem com Deus.